Fala pessoal, curtindo lá pro tio Alex. Cheguei agora em casa aqui, nessa correria de sexta-feira. Tinha uma surpresa aqui pra mim. E essa surpresa eu dedico a vocês. Que pena que eu não consigo pegar um pedacinho desse e mandar aí pra vocês. Não tem essa tecnologia. Olha que delícia. Minha esposa que preparou, fez tudo com muito carinho. Ela tá filmando ali, ela não gosta de aparecer nas filmagens. Ó, vou fazer isso, ó. Que delícia. Eu vou comer só um pedacinho porque eu tô de dieta. Pra emagrecer, que o tio Alex tá muito gordo. Mas eu vou comer um pedacinho desse bolo gostoso daqui a pouco. Mas eu ofereço um pedacinho dele pra cada um de vocês. Foi feito com muito carinho. Cheguei agora aqui, uma surpresa maravilhosa da minha esposa. Fez com muito carinho, eu adorei, ficou lindo aqui. E é isso aí. 50 mil inscritos, vamos chegar nos 100 mil, conto com vocês, deixa um joinha, deixa o like e ó, muito obrigado, gente. E agora com aquela frase típica de quando eu termino o vídeo, né? Fui!